Não sei o que aconteceu. Era pra eu levar ela pros vagalumes e ir embora. Você atravessa meio país com a pessoa. Ela precisava achar um sentido para a imunidade dela. Acho que eu estava começando a acreditar nessa história de cura. Ou então eu só queria ajudar ela. Aí a gente chegou. Achamos os vagalumes. Graças a ela, eles iam mesmo produzir uma cura. O único problema é que ela morreria. Meu Deus! Doutor! O que você está fazendo aqui? Não vou deixar você levar ela. Ela é o futuro. Pensa em todo mundo que vamos salvar. Caramba, Joel. O que você fez? Salvei ela. Essa... Essa é foda. O que a Ellie sabe? Falei pra ela que só fizeram os exames. Eu falei que a imunidade dela não servia. E ela acreditou? Não falou nada. Melhor a gente voltar.
Relaxa, deixa comigo. Vai na frente. Certeza? Aham. Tá. Voltando àquele assunto de antes. Acho que não teria feito diferente. Levo isso para o túmulo, se precisar. Te vejo depois. Vem. Cacete! Você quase me mata do coração. Eu bati na porta, mas... E aí? E aí? O que foi, Joel? Só queria te ver. O pessoal tá... Sabe, falando de como você é impressionante e... Como tá sendo prestativa. Que bom. É. O Tom e eu saímos um dia desses, aí... Ele... Me contou uma piada que me fez lembrar de você, era... Ah, troca, agora eu esqueci. Tinha a ver com um relógio. Como é que é? Joel, já tá... Meio tarde, eu tenho que acordar daqui a umas horas. Ah, é, eu sei. Eu já vou te deixar em paz. Eu só... Quero te mostrar uma coisa. Espera só um segundo. Que isso? O pessoal chama isso aqui de violão. Palhaço. Quer ouvir um negócio? Tá bom. Beleza. Me promete que não vai rir. Eu não vou rir. Não vou. Vou confiar em você. Sometimes you'll succeed to make this man of me. All my stolen missing parts
have no need for any more. Cause I believe, and I believe, cause I can see our future days, days of you. Então, não foi horrível. Por mim, tá valendo. Esse é seu. Não, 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 não. Nem sei como tocar isso aí. Eu prometi que ia te ensinar a tocar. É mesmo. Que tal uma primeira aula amanhã, à noite? Tá. Beleza. Beleza. Você lembrou da piada? Por que é ruim jogar relógio fora? Porque é perda de tempo. Essa é boba. Pois é. Boa noite. E aí? Bom dia. Desculpa, eu acabei dormindo demais. Pera aí que eu me visto rapidinho. Disseram que o bicho pegou depois que eu saí. Eu... Ela me beijou. A Dina tem dessas coisas. Não significou nada pra ela. Tava falando da briga com o Seth, mas espera. Você beijou a Dina? Achei que fosse... A gente terminou faz uma semana e você dá em cima dela. Não. Ai, eu acho que ela só queria te deixar com ciúme. Eu não... Eu nunca... Ah, caralho, que climão. Tô zoando com a sua cara. Eu não ligo. Se veste. Ah, você é um saco. Mas é meio escroto você ter feito isso. Pega suas coisas, a gente tá atrasado. Não tá ruim. Que cansaço. Beleza. Ah, claro.
O Joe tá de pé? Chegaram relatos de infectados ao norte. Maria mandou ele e o Tommy fazerem reconhecimento. Que saco. É? Não devem ter dormido muito. Bem menos que você, com certeza. Cala a boca. Eu já tava levantando. Uhum. Tava sim. Pegou suas coisas? Só pra avisar, a cidade toda tá falando de você. Ah, por quê? Deixa eu ver se eu lembro de tudo. Você beijou a Dina. Ah, ela me beijou. Que fez o Seth te chamar de... uma palavra não muito legal. Belê. Aí o Joe acertou ele. Foi um empurrão. Aí você ficou com raiva do Joe? Essa parte eu não entendi. Cara, foi uma noite estranha. Parece incrível. Pena que eu perdi. Cuidado, hein? É, lógico. A Maria quer falar contigo. Cadê ela? Na lanchonete. Tem a ver com o Seth? Sei lá. Diz pra ela que não me achou. Não. Caralho, cadê a lealdade? Como é que é? Ah, ela adorou. E aí, Jessie? Fica acordada até tarde. E aí? E aí? Provavelmente ajudam a manter os infectados longe. Mas, então... a gente tá de boa, né? Eu e você? Tá, claro. A Dina e eu terminamos. Eu sei, eu só não queria deixar você achando... Ellie, tá de boa. Juro. Valeu. Irado. Resolver isso, se tiver sorte. É, isso ia ser incrível. Valeu. Ei, Ellie. Oi. E aí? E aí, meu velho? É, dá uma boa coçada. Vou ficar mais uns dias antes de pôr o pé na estrada. Ei, Ellie. Eu prefiro a nossa cidade. Você tá maluca. A gente podia ir lá.
Leva as crianças pra patinar. Elas são muito pequenas. Vai ter quatro. Não dá pra elas. Fui eu, não. Pode ser. Ei, Ellie. Bom dia. E aí, Jesse? Ah, oi. Ano que vem eu quero ver uma oferta justa. Viu? Beleza. Valeu. Se tiver bastante gente, não deve levar mais. Evitar a rua principal, aí a gente vai com os limpa-neves nas pistas laterais e manda ver. Eu acho melhor esperar. Pela cara do céu, mais neve. Mais uma coisa pra limpar as aspas. Não vai dar certo se a gente deixar a neve se encarar. Quer tomar café da manhã? Não. Cadê a Maria? Lá nos fundos. Licença. Ellie, olha lá aí, vem cá. O Seth tem uma coisa pra te falar. Eu não quero ouvir nada daquele preconceituoso. Faz isso por mim. Vai. Tá bom. Seth! Seth, vem cá. Velho do caralho. Oi. Olha, ontem à noite eu tinha bebido demais. Sei. Eu tô tentando me desculpar. Maria me disse que você e a Dina vão sair. Eu fiz uns sanduíches. Tá. São de carne. Obrigada, Seth. É, bom, eu... Se cuida, tá? Aham. Nem doeu, né? Que é isso aí? Preconceituiches. O cheiro é bom. São todos seus. Certeza? Tá de boa. Te levo até a porta. Beleza. Achado não é roubado. Quando você sair, eu quero que você reveze com Tommy e Joel. Eles estão de guarda há tempo demais. Onde eu encontro eles? Se for rumo ao posto, a noroeste, eles vão pra lá hoje mais tarde. Toma cuidado. Sabe como é? Tem muitos infectados avistados esses dias. Claro. Eu ia conferir as trilhas do riacho. Eu vou precisar que alguém me substitua. Aí, Ellie.
Conhece as trilhas do riacho? Não muito. A Dina cansou de passar por lá. Eu vou mandar as duas. Ellie, a gente pode conversar? E aí? Olha, não sei o que tá rolando entre você e o Joel. Maria, o cara gosta muito de você. E eu sei que ele não ia querer... A gente tá bem. É? É. Tá. Tá. Então, desculpa. Fica bem. Valeu. Aí, Dina. Tarefas. Só um minutinho. Faz o favor de levar sua namoradinha no estábulo. Aí, Dina. Posso falar com você? Aí, galera! Tempo aqui! Fala sério! Ah, mas quanto tempo? Oi. Oi. Me desculpa por ter saído correndo ontem à noite. Ah, tá. Tá tudo bem. Eu entendo. Eu só me senti mal. Por quê? Porque fui eu que comecei aquilo. É que eu não devia ter te beijado na frente de todo mundo e... Ah, você tava bêbada, tá de Mesmo boa. Assim, eu não quero que você pense eu que... Eu não tô pensando demais nisso nem nada. Sabe o que eu adoro em você? Você deixa eu terminar minhas frases. Tá legal. É melhor a gente ir andando. É. Ai! Que porra é essa? Eu nem tô brincando! Porque você é medrosa? Aí, medrosa! Eu odeio tanto esse moleque. Quer ferrar com ele? Pior que quero. Vocês é que pediram! É melhor correr, seus merdinhas! Puta merda! Se protege! Vai, vai! É, corre mesmo. É melhor correr mesmo. Peguei! A gente tá no páreo, otário! Eu vou te pegar, tampinha. Oh, toma, distraída! Aí, caralho! Não conta pra sua mãe. Vamos! Volta aqui! Quer mais? Tô te vendo. Ah, toma essa! Toma só essa! De você. Isso! Toma, família dele! Eu vou pegar vocês! Vamos ganhar! Não é justo! Toma, seus piolhos! Ei. Oh. Satisfeitos? Não! Pega ela! Toma, socorro! Isso não vai ficar assim, hein? Corta ela, seus monstros! Ele! Beleza, beleza. A gente tem trabalho pra fazer. Oh, cara! Acho que eu tava pedindo, né? Aham. Bora.
Ei, o Jesse quer que a gente faça as trilhas do riacho. Ele vai render o Joel e o Tommy. Ah, foi legal ele ter escalado a gente. Você vai gostar da rota. Bom dia, meninas. Bom dia. Oi, meninas. Eu vou trazer ele. Obrigada. Muito bem, menina. Olha quem tá aqui. Valeu. Vamos. Isso. Oi, Estrela. Ah, olha quem resolveu aparecer. É. Uma pra você. E outra pra você. Pode abrir. Calma, garotada. É isso. Sabem o que fazer. Façam suas rotas, marquem os registros, matem os infectados. Se toparem com alguma coisa que não dão conta, voltem. Fiquem ligadas. É isso. Podem ir. E aí? Oi? Tava sonhando com o quê? Eu tava falando? Você tava rangendo os dentes de novo. Onde você tava? Pega suas coisas. Vou te mostrar uma coisa. O quê? Só confia. Vem. Por aqui. Ah, que frio.
Você não quer mesmo fazer isso de dia? Quando estiver mais quente? Não. Não dá pra esperar. E você não quer mesmo? Só me contar? Você tem que ver. Andando por aqui sem ninguém. Tô inquieto. Você também? Parece que quanto mais pro sul a gente vai, mais bonito fica. Você quer continuar? Só seguir dirigindo até o México? Eu pensei nisso. Dava pra gente ver a cidade do Maine. É, pode crer. Acho que não vai fazer jus às histórias dele. É, não, acho que não. Você fez tudo isso no escuro? Sim. Agora vem. Se a gente continuar assim, vamos começar a viagem já cansados. Não fica muito longe. Ah, é? Tudo bem com a Mel? Ela anda meio esquisita esses dias. Ela vai ficar bem. Para de ser esquisito, tá me assustando. Não tô sendo esquisito. Você vai terminar com a Mel? Quê? Não. Vai sonhando. Pra mim já deu. Valeu. Vai ter que correr pra conseguir. Ai! Nem todo mundo é elegante feito você. Óbvio. Como é que é? Você vai ficar bem. É alto demais. Vem! Merda! Aí. Olha pra mim. Abby. Para de olhar para baixo. Owen, a gente tem que voltar por aqui? Veja como uma oportunidade para encarar os seus medos. Que tal eu meter meu pé na sua bunda? Abby, para de flertar. É aqui? A gente chegou. Puta merda. É uma cidade, porra. É. Contou pra mais alguém? Queria que você visse antes. Vi uma patrulha armada indo da cidade pra um posto, logo ali. Tem mais uns postos entre os dois. Tem eletricidade, armas. E gente pra caramba. A gente dá um jeito. Tá bom? Se ele tiver mesmo lá, como a gente chega nele? A gente encurrala alguém da patrulha, confirma que ele tá lá. E sei lá. Dá um jeito de atrair ele pra fora. Ah, tá beleza. Com certeza vão querer contar tudo pra gente. É só a gente forçar. Sério mesmo? Tá, e o que você quer fazer? Aí, o que deu em você? A Mel tá grávida. Ah. Tá bom. Mas não é só isso. Você quer meus parabéns? Quando o pessoal vir isso aqui, eles vão querer voltar. A gente convence eles, né? Eu sabia que não dava pra contar com você. Abby, eu quero o mesmo que você. Mas não a qualquer custo. Aí. Não. Te vejo no alojamento.
Eu não dou a mínima. Eu vou fazer tudo sozinha. Engravidou a Mel. Merda. Você tá vivo? Deles. Ai, merda. Preciso de uma vista boa. Como eu faço para sair daqui? Thank you.
Má ideia, Abby. Beleza. Tem que estar aqui perto.
De cavalo. Cadê a patrulha? Bem, por aqui. Atrás de você. Sente falta de ficar com ele? Com Jesse? Não! Vocês ficaram tanto tempo juntos. Olha, o Jesse é legal. Eu adoro os pais dele. Sempre vão ser família pra mim. Mas a gente só tava no automático. Ah, é porque a gente nunca conversou sobre essas coisas. Sei lá, não me sentia... Você nunca falou muito da Cat comigo. É, porque... não tem muito do que falar. Uau! Eu tinha a impressão de que você não gostava dela. Eu não dou muita bola pra ela, pro bem ou pro mal. Tá legal. Acho que ela tem talento pra arte. Eu aprendi a gostar dessa sua tatuagem. Que honrado da sua parte. E eu acho que ela não te merecia. Interessante. Cala a boca. Beleza. Quer ver uma parada incrível? Vai apontar pra tua cara, né? Nada é tão incrível assim. Fala sério. Anda, sua trouxa. Por aqui.